vocês, gente. Hoje eu vim trazer pra vocês um sabonete líquido Protex. Usando o sabonete de mercado, tá? E ele não vai ficar babento, pode ter certeza disso. Aqui eu já olhei uma barra desse aqui, ele é de 125 gramas, pode ser de 90 gramas também, 85 gramas. Aqui eu já piquei 200 gramas de sabão de coco, desse aqui da Urca, tá? Pode ser também o Root, pode ser aquele Woof, melhor ainda, tá? E pode ser o Barra também, tá? O Espumil aqui não indico muito, não, porque o Espumil ele é mais abrasivo, mais agressivo, tá? É mais para sabão líquido e detergente. Agora, esse daqui, eles são os componentes é mais delicado, né, pra nossa pele, roupa. Então, eu prefiro usar esse aqui, o Urca, ou Barra, ou o Root, tá? Aí, aqui eu vou colocar 1 litro de água pra dissolver isso aqui, tá? 1 litro de água só pra dissolver. E depois, mais 3 litros de água. Porém, esses 3 litros de água, gente, vai ser água filtrada, tá? Água fria, mas filtrada. Isso aqui agora é só pra levar o fogo pra derreter mesmo, tá? E assim que derreter, eu já volto com vocês pra tá colocando uma bacia e colocando o restante da água que falta. Vou usar sabonete líquido da mesma marca, tá? Gente, eu fui ver o preço do sachê de 200 ml na farmácia, tava custando R$ 10, em outro tava custando R$ 8,90. Eu achei esse aqui no supermercado grande, no Atacadão, tá? Por R$ 5,99, 250 ml. Esse aqui do frasco, tá? E o sachê tava um pouquinho mais caro. O sachê tava, eu acho que 80 centavos mais caro que desse aqui. Então eu comprei desse daqui, tá? Vou usar uns 100 ml dele. Vou usar também uns 10 ml de lisoforme, tá? Que é bactericida germicida para conservar seu sabonete. E também umas 2 colheres de sopa de hidratante. Vou usar esse aqui, pode ser o que você tiver, tá? Somente isso. Ou então glicerina no lugar do hidratante, tá bom? Vou deixar aqui pra derreter ali e já volto com vocês. Dissolveu tudo, tá? Ó, eu mexi com o fouet. Mas antes de eu colocar, o que que eu vou fazer? Vou pegar e colocar o lisoforme aqui nessa água. Aqui tem 3 litros de água filtrada, tá? Filtrada que eu digo assim, é do filtro de barro que eu tenho lá em casa. Vou colocar, não vou colocar 10 ml, vou colocar 5 ml. Ah, eu vou colocar 10 ml que vai ser melhor, pra conservar mais sabonete, ó. 5 ml mais 5, tá? 10 ml, na verdade, tá? Muito bom. Vai entrar como conservante e esse sabonete você pode tomar banho com ele, tá? Vou misturar aqui, bem. Agora eu vou vir com o sabonete que eu derreti. Vou passar na peneira aqui pra não ter nenhum gruminho, tá? Ó, na peneira bem fininha. Que eu não quero gruminho nenhum, tá? Do sabonete que tiver alguma coisa. Fez bastante espuma? Fez, porque eu fiquei mexendo com o fouet, tá? Passou na peneira. Prontinho. Agora você vem mexendo. Mistura bem, tá? Aqui você pode colocar um corante de salmão, se você quiser. Misturou bem? Agora eu venho e com tá morninho. Em vez de colocar o hidratante, vou colocar a glicerina, tá? Ó, vou colocar 2 colheres de sopa de glicerina bidestilada. Ó, uma e duas, tá? Pra ficar bem hidratante, você poder tomar banho com esse sabonete, tá bom? Esse aqui você pode tomar banho com ele. Agora mexe bem, pra você agregar bem aqui a glicerina, tá? Vou pegar aqui o copinho. Esse copinho aqui, ele é de 100 ml. Vou colocar 100 ml dele. Ó, a cor dele é amarelinho, viu? Ainda vai me sobrar aqui ainda 150 ml. Ó, aquele é de 250 ml. É. Engraçado, muito mais barato do que o
do que o de sachê. Como é que pode, né? Ele é muito cheiroso, tá, gente? Muito cheiroso mesmo. Vou lavar aqui o copinho, né? Pra aproveitar tudo. E agora aqui, vou mexer novamente essa espuma aqui. Você pode borrifar um álcool, se você quiser. Olha isso. Mas vou botar um corantezinho nele pra ficar bem legal. Porque depois que esfriar, ele vai ficar bem mais opaco, bem mais fraquinha a cor. Ó, tem um corantezinho aqui, salmão, tá? Ele é próprio sabonete, tá? É próprio sabonete, ó. Tá escrito aqui, ó. Comprei lá há muito tempo lá em Campo, mas você pode usar o comestível também, tá? Vamos ver aqui. Ó, vou botar uma gotinha. Duas gotinhas pra ver como que vai ficar. Sendo que ele é próprio sabonete, tá, gente? Eu gosto de mexer com folha, gente, que é muito mais prático, porque 4, 5, botei mais 5 gotinhas, porque aí você agrega bem todos os ingredientes, tá? Fica muito melhor. Bom, ainda não deu a cor que eu quero. Ó, tá vendo? Já tá bem clarinho. Vou botar aqui mais umas 10 gotinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora tá começando a chegar na cor que eu quero. Olha aí, tá vendo? Então, vou botar mais 10 gotas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vamos ver se vai ficar da cor igual o sabonete líquido. Eu acho que se colocar mais, ele fica. Olha só que cor bonita que tá ficando. Eita, transparente aqui agora, gente. Mas amanhã não fica transparente, não, tá? Porque usamos sabão de coco da Urca. Se usar o Rouge, ele até fica um pouco transparente. Olha que cor linda. Ó. Vou botar mais. Vou botar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos ver. Agora, olha que cor linda, gente. Olha isso. Lindo. Agora aqui, essa espuma, é só você pegar um álcool aqui, um álcool 70 ou 92 ou 46, ó. E borrifar. De preferência 70 ou 92, tá? Porque 46 ele contém muita água. Ó. Ó, só borrifar. Olha que cor linda que tá. Olha isso, gente. Prontinho. Deixa ele aqui agora. Agora só vou misturar só pra. Porque eu coloquei o álcool aqui, né? Ó. Só pro álcool se agregar aqui pra não haver separação, tá? E eu vou tampar ele com paninho e deixar ele aqui até amanhã pra gente ver o resultado, tá? Ele ainda tá quentinho. Tá morno, né? Olha que cor linda, gente. Ó. Tá lindo. Vou deixar ele aqui e amanhã eu volto com vocês, tá? Pra ver como vai estar. Tá. Bom, pessoal, voltei no dia seguinte pra ver como ficou o nosso sabonete líquido Protex. Deixei aqui um paninho aqui por cima. Vamos ver. Aí, gente, como que tá, ó. Ó. Ele não tava bento, não. Ó. Não tava bento. Olha que maravilha. Ó. Gente, ele tá lindo. Não precisa nem botar bicarbonato pra engrossar. Olha isso. Ó. Eu pensei que ele ia ficar bem opaco por conta do sabão de coco, Urca, né? Que usamos. Olha aí que lindo. Ó, não tá babento. Gente, tá perfeito. Perfeito, olha isso.
Eu acho que a glicerina aqui ajudou muito. Ó. Aqui, ó, já pode engarrafar, tá? Ah, e outra coisa que ajuda muito também, que colocamos aqui, é isso aqui, ó, lisoforme. Ele ajuda a deixar tudo clarinho, limpinho, tá? E transparente o produto que você vai fazer, tá? Ele é muito bom, isso ajuda muito mesmo. Ó, olha, e a cor ficou linda, gente, olha isso, ó. Linda, linda, ficou um pouquinho diferente do sabonete. Deixa eu ver aqui como é que ficou o sabonete. Ó, vou botar um pouquinho só aqui, depois eu devolvo pra colher. Pro pote. Ah, esse aqui, ó, é amarelinho, devia ter o corante amarelo, mas tá bom. Tá bom. Vou até botar ele aqui. Misturar ele um pouco aqui. Mas tá bom, ó. Tá perfeito. Aqui agora a gente é só engarrafar, tá? Vou pegar aqui duas garrafas de 2 litros que eu tenho aqui. Que já estão limpinhas, lavadas, esterilizadas, porque eu tô sem saboneteira aqui. Eu tenho lá em casa, mas aqui eu tô sem. Ó, vou pegar duas aqui, já tá limpinho, esterilizado, esterilizei com álcool, tá? E vou tá colocando aqui e já volto com vocês. Bom, pessoal, já enchi minhas garrafas, rendeu 4,5 litros, tá? Porque ainda rendeu a saboneteirazinha de 500 ml aqui. Agora vamos fazer o teste aqui, ó. Ele tá assim, grosso, parece que ficou babento, não ficou babento não, tá, gente? Ó, lavei aqui. Lavar esse aqui agora. Eita, ó. Quando você bota água, ele ainda tá grosso, ó. Tá vendo? Ó. Tá parecendo igual um gel. Mas ele não tá babento, por quê? Por conta do sabão de coco. Que esse sabonete aí, Protex, ele puxa muito pra babento, né? Então, ele, a tendência é que ele ia ficar grosso, gelatinoso. Como colocamos sabão de coco artesanal. Então, ele tirou essa grosseria dele, né? Essa parte que dá pra babento, ó. Olha que lindo, gente. Ele tá com um gel. Então, babento ele não vai ficar, não. Olha isso. E nem gelatinoso. Olha o tanto de espuma, gente. Olha só. Gente, tá um perfume que não precisa de essência. Porque colocamos, né? O sabonete líquido da mesma linha. E o Protex da mesma linha também. Somente em barra. E como eu sempre falei, o segredo agora é, como eu descobri, é esse. Tem que colocar um sabão de coco artesanal pra tirar toda a baba, tá? Olha que maravilha. Ó. Olha só. E a glicerina também, gente, ajudou muito também. E tem que colocar o lisoforme, gente, não deixe de colocar, tá? Ele que deu essa transparência toda no sabonete. Nosso sabonete líquido, tá? Ele dá realmente essa transparência. Então é muito bom você colocar. E quando já colocamos foi muito pouquinho. Não vai fazer mal à sua pele, tá? Não vai não. Olha aí, gente. 4,5 litros. Olha que maravilha. Ó. Que perfeito. Gente, esse sabonete aqui é pra você fazer para uso e venda, tá? Você pode vender. Vê, você pesquisa o preço do sabonete líquido no mercado aí na cidade de vocês aí, qual que é. E bota etiquetas e manda fazer etiqueta bonitinha, tá? Pesquisa no computador, no Google. Ou vai na Lan House, uma gráfica, manda imprimir. Coloque e vende, tá? Porque realmente ficou muito bom, tá bom? Vale a pena, tá? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Um beijo no coração de todos vocês. Que Deus abençoe todos nós. E até o próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau.